Calorosas saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se até ao dia de hoje não foram presos por acreditarem em determinados ideais, convicções políticas ou por terem preferências partidárias, bom, esse dia, ou neste caso, este paradigma, pode ficar em risco, tendo em conta que o PS e o Governo quiseram levar para a frente uma iniciativa que criminalizava aquilo que eram determinadas proclamações políticas e convicções políticas, assumindo que as mesmas são discriminatórias. Vamos estar aqui a ver a notícia em questão, nomeadamente um, por parte do público, e como vocês já podem ver aqui, uh, o título é bastante elucidativo do que é que se passa. Mas até piora, até piora. O governo e PS querem criminalizar discriminação por convicções políticas. Neste momento em Portugal já há uma criminalização do discurso por várias vertentes, quer a nível da origem, do país, da nacionalidade, questões étnicas, seja o que for. Portanto, há muita questão derivada àquilo que é o próprio discurso político ou até proclamativo em termos de opinião que é criminalizado. Andando mais para baixo, eu vou até ampliar aqui um bocadinho para se ver melhor: se as ofensas forem divulgadas pelos meios de comunicação social, as penas de prisão são agravadas. Ou seja, nós já nem sequer estamos a falar de uma multa por se dizer alguma coisa, nós estamos a falar de irmos para a prisão. Imaginem o que é que seria vocês serem colocados dentro de uma cela e ao lado está o José Sócrates, que nunca vai acontecer, e perguntam ao José Sócrates e dizem: Oh, companheiro, estás aqui porquê? E ele responde: Olha, porque roubei um milhão de contos e meti no cofre da minha mãe. E tu? Bom, olha, eu partilhei uma piada na internet em forma de convicção política e fui condenado entre 1 um a 8 anos de prisão. Uh, portanto, reparem que uh, são uma parte. Aqui diz, se forem divulgadas pelos meios de comunicação social, as penas de prisão são agravadas. Curiosamente, ontem ou hoje, já não sei em que dia foi, o governo noticiou que vai comprar 85% das ações da Global Media, controlando ainda mais os meios de comunicação em Portugal. Portanto, nada é por acaso. Andando mais para baixo, nós vemos aqui. Exatamente, aqui está escrito: o governo e o PS querem criminalizar os atos de discriminação e incitamento ao ódio em função de convicções políticas ou ideológicas, instrução, situação económica, condição social ou pretexto de uma culpa coletiva baseada em qualquer um destes fatores. Portanto, eu só um exemplo, eu recordo-me, já não sei quem foi, mas eu acho que foi no Congresso do PSD alguém dizer que o bloco, o Chega é uma espécie de bloco de esquerda ribatejano com um caráter completamente depreciativo, de culpa coletiva a quem vota no Chega, não é? E, normalmente, até se fazem caracterizações muito nefastas às pessoas que votam no Chega e que nunca fizeram de mal a pessoas como, por exemplo, a Ana Gomes, que até queriam ilegalizar o partido. Portanto, a minha questão é, em termos jurídicos, se isto fosse para a frente, o que seria fazer era uma dualidade de critério justa? No sentido em que, por exemplo, pessoas como a Ana Gomes iam parar à prisão pelas coisas que dizem relativamente ao André Ventura ou ao Chega. Portanto, é que se for para aplicar isso, há muita gente do Partido Socialista que vai para trás das grades. E não é por corrupção. E propõem o agravamento das penas para quem comete os crimes através dos meios de comunicação social em um terço dos limites mínimos e máximos. Ou seja, não sei se estão a perceber. Vamos imaginar que há um congresso partidário do PSD, do, da Iniciativa Liberal, do Chega, seja que partido for. E um, partido, e um líder político ou um, um discursante vai falar, um orador, e proclama uma opinião que, do ponto de vista jurídico do governo, é interpretado como sendo de discriminação por convicção política. Se, por exemplo, alguém de um partido político ofender outro partido político, no entendimento jurídico do outro partido político, se isto passar na comunicação social há um agravamento de pena, mesmo que essa pessoa não tenha pedido ou sido convidada a estar nesse mesmo meio de comunicação social. Portanto, basta os órgãos de comunicação social passarem a peça, contra a vontade até da própria pessoa, para existir um agravamento de pena. Lindo. Viva a liberdade, não é? Viva o 25 de Abril. Pois aqui em baixo, na prática, esta regra poderá significar, por exemplo, que não poderão ser transmitidas imagens e sons... Lindo, não é? Mais uma vez, viva a liberdade, viva a liberdade de expressão, fantástico. Assim como citações num artigo sobre declarações num comício de um partido discriminando o outro. Ou seja, num comício partidário, eles aqui até dão o exemplo do André Ventura, mas num comício partidário, a Catarina Martins não vai poder criticar o André Ventura. Ou o André Ventura não vai poder criticar o Luís Montenegro. Quando na verdade toda a gente sabe a que é que isto se dirige. Isto é uma tentativa claramente direta para se silenciar a direita em Portugal. Mais concretamente o Chega, tanto que. A seguir, o que vem escrito é, reparem bem, o acaso dos acasos, ou que André Ventura poderá ser punido criminalmente por falar dos ciganos num comício, imputando-lhes uma culpa coletiva, como já fez. Portanto, eu é assim, eu não vivi na altura do Salazar, mas tenho familiares e pessoas que conheço que viveram. Ora, eu quando leio André Ventura, e não é por ser o André Ventura, podia ser, vamos imaginar aqui um nome imaginário, vamos colocar aqui José, José Simões. Ou que José Simões poderá ser punido criminalmente por falar dos ciganos num comício? Bom, eu, quando leio que alguém pode ser punido criminalmente por falar de alguma coisa, seja onde for, e que não é em então, tom de ameaça física ou de denegrir a questão física de alguém, não estamos a falar de violência, a isso eu chamo de censura. E a censura era praticada pela PID, não é? Só que hoje em dia. É pior do que a pida em determinados aspectos, porque na altura as pessoas sabiam efetivamente que havia censura. Era assumido pelo próprio regime. Não que fosse bom, obviamente, muito pelo contrário. Mas na altura era assumido pelas instituições e pelas elites políticas. Hoje em dia, proclamam liberdade de expressão, proclamam liberdade de discurso, e depois o que temos é notícias nos órgãos de comunicação social a dizer que os líderes políticos podem ser punidos criminalmente por falar em determinados tópicos. Excelente, não é? Excelente. Viva a democracia! A proposta de lei é votada nesta terça-feira na Comissão de Assuntos Constitucionais e Mónica Quintela, deputada do PSD, alerta que estas regras são inadmissíveis, contendem diretamente com a liberdade de expressão e pretendem calar todas as vozes e, em concreto, a comunicação social. É verdade, a Mónica Quintela tem razão aqui, eu nem sempre concordo com ela. Felizmente, felizmente, isto não passou. O PSD votou contra, mas para termos noção do que isto é ridículo, isto já está a ser debatido no Parlamento. Eu recordo que, no espaço de um ano e meio, nós já tivemos legislação para censura na internet por causa de questões de discurso de ódio e etc. etc ou alegado discurso de ódio, é importante referir em termos do panorama jurídico. Tivemos já outra votação também dentro do mesmo tópico, em que o Chega foi o único partido. Que votou contra, eu fiquei surpreendido até porque a iniciativa liberal se absteve. E eu, para mim, é preocupante. E qualquer partido, desde o chega ao bloco de esquerda, que, se vo que vote a favor de, ou se abstenha de medidas que limitam a liberdade de expressão de qualquer cidadão em Portugal, tem de ser condenado em termos de crítica, inevitavelmente. Portanto, eu não compreendo como é que um partido liberal, no caso, a crítica vai para eles. Pode-se abster relativamente àquilo que é a limitação da liberdade de expressão e de pensamento, ou da exteriorização do pensamento. Porque o discurso é isso mesmo. Se há liberdade para pensar, então tem que haver liberdade para falar, porque o falar ou comunicar é a exteriorização desse mesmo pensamento. Andando mais para baixo. Oi, só aqui exatamente. Estas discriminações juntam-se juntam às já previstas devido à raça, origem étnica, nacional ou religiosa, cor, nacionalidade, ascendência, território de origem, religião, língua, sexo, orientação sexual, identidade ou expressão de género ou características sexuais, deficiência física ou psíquica. Portanto, reparem, vocês podem dizer tudo o que vocês quiserem, obviamente, exceto relativamente a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17 tópicos. Portanto, podem dizer que vocês têm a liberdade de expressão. Em Portugal há liberdade de expressão, mas vocês só não podem falar de 17 tipos de coisas, não é? Portanto, há liberdade para tudo, têm a liberdade para falar à vontade e viva a democracia ao 25 de Abril e ao 25 de abril, viva isso, não é? Mas no final do dia, depois, estão limitados a proclamar determinadas opiniões, podemos concordar com elas, podem ser boas, podem ser más, mas estamos limitados a essa mesma liberdade de expressão em 17 tópicos. Não me parece. Uh... Viável, não é? Fantástico. São 17, podem contar aqui no vídeo. Eu contei agora à pressa. Corrijam-me se estiver enganado. Uh, portanto, vamos simplificar para 15. O texto inicialmente redigido pela presidência do Conselho de Ministros e ao qual o PS propôs pequenas alterações aumenta o leque de pessoas que podem ser acusadas de discriminação porque já não abrange apenas as atividades de propaganda organizada mas sim todas as atividades de propaganda em geral. E quem fundar organizações que desenvolvem essas atividades participar nelas ou as financiar é punido com pena de prisão de 1 a 8 anos. <laughs> ou seja, eu não sei, só para compreender o que é que se está aqui a passar, imaginando que o Partido Socialista passava isto, e isto passava no Parlamento, eles poderiam conotar o Chega ou uma organização qualquer, como uma organização que promovia esse discurso que tinha que ser censurado, caso vocês financiassem o Chega, pagando, por exemplo, a cota de militância anual, que é para aí 18 euros, ou qualquer outro partido político, vocês eram punidos com pena de prisão, porque estavam a financiar uma organização que, aos olhos do PS e do Governo, é uma organização discriminatória em termos do discurso que pratica. Portanto, não sei se estão a perceber, não é só o André Ventura, não é só os amigos do André Ventura, não é só um líder político aos amigos dele, são vocês, que independentemente do partido possam apoiar, iriam ser punidos com pena de prisão por financiarem um partido ou uma, uma organização que... Tivessem correlação ideológica só porque o governo acha que fazem ou praticam um discurso que não se adequa com aquilo que é legal dentro da liberdade de expressão. Enfim, hipocrisia ao máximo. Quem provocar atos de violência, difamar ou injuriar, ameaçar pessoas ou incitar à violência ou ódio, uh, e em, em razão daquela lista de características, é punido com pena de prisão de 6 meses a 5 anos. Uh, estas regras estão incluídas numa proposta de lei que altera a contagem do prazo de prescrição. Dos crimes que não posso falar disto aqui, ok, passa a contar apenas a partir dos 18 anos e que cria ainda um novo crime sobre utilização indevida de receitas da União Europeia com penas que variam entre penas de multa de 240 dias ou prisão até 5 anos. E acaba aqui, creio eu, exatamente, acaba aqui. Portanto, como podem ver, uh, fantástico, não é? Fantástico, só espero é que uh, vocês não vão todos presos porque este vídeo tem anúncios, e se por acaso o PS vir este vídeo e achar que é discurso de ódio, ou lá o que é que eles acham que o meu discurso é, uh, como indiretamente a vossa visualização dá um anúncio ao outro, estão a financiar mesmo que seja indiretamente. Portanto, vejam lá, se a polícia vos bater à porta, avisem que eu posso tentar ajudar-vos, está bem? Portanto, vamos todos, vamos todos presos. A gente depois faz um convívio lá em Caxias, pode ser que o Sócrates finalmente apareça. Uh, em todo o caso, uh, metam like okay, no vídeo e subscrevam o canal, caso ainda não o tenham feito, porque realmente ajuda bastante. Não torna o país mais livre, isso é mesmo tirar o PS do poder, mas ajude a que as pessoas tenham mais realização de que temos cada vez menos liberdade. Portanto, meus amigos, metam like no vídeo, subscrevam o canal, relembro que amanhã vou estar em Famalicão numa palestra sobre a direita portuguesa, apareçam por lá, serão bem-vindos, subscrevam também, ou subscrevam ou sigam as minhas redes sociais, elas estão aqui em baixo na descrição, comprem a minha merch, t-shirts a dizer Deus, Pátria e Família, Português de Bem, coisas giras, tornar Portugal grande novamente, muita coisa gira, em Cultivem-se sem o ifan.pt, cultivem-se.pt é o primeiro link da descrição e ficamos por aqui meus caros, partilhem também o vídeo, subscrevam o canal likes e acima de tudo como é habitual cultivem-se e até à próxima